Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim cá mostrar uma sobremesa muito boa, gostosa mesmo. E antes disso, eu queria pedir para quem não é inscrito se inscrever, deixar aquele like, ativar o sininho e compartilhar para ajudar a gente. Agora vamos embora para nossa receita? Na nossa receitinha, a gente vai precisar de chocolate branco. Tem 300 gramas de chocolate aqui derretido. Deixar que termina de... A gente reserva, deixa derreter bem, que tem que terminar de derreter esses grãozinhos aqui. Mas já fica bom. Aí a gente vai precisar também de 300 gramas de chantilly, que eu já tenho batido aqui. E a gente vai precisar de uma caixinha de creme de leite e uma caixinha de leite condensado. Vou colocar uma caixinha de creme de leite aqui. Acrescentar o chantilly. O meu chantilly aqui, eu bati ele e acrescentei um pouquinho de leite condensado. Se mistura bem. Aí agora você vai acrescentar aqui uma, duas, três, quatro e cinco colheres de leite em pó. E a gente vai misturar. Acrescento uma caixinha de leite condensado. E misturamos novamente. Pegar uma gelatina dessa, a gente vai colocar com 5 colheres de água, deixar hidratar e depois a gente vai dissolver ela e coloca aqui dentro. Vocês vêm e acrescenta a gelatina dissolvida. Aí você vem aqui, você coloca aquelas bolachinhas de waffles picadinha e joga aqui por cima. E agora, para finalizar, a gente vai jogando o coco por cima e vamos levar na geladeira até firmar.
Okay. Ficou 2 horas ali na geladeira. E ela fica bem firme. Por causa do chocolate e gelatina.